Fala galera, vou fazer a substituição. Bom dia primeiramente aí. Eu tô acelerado porque minha bateria tá fraca. Vou trocar os 3 coxins do motor do meu carro. Aqui ó, um fica aqui embaixo, certo? Vou mostrar pra vocês. O outro fica bem aqui, vou até desmontar aqui pra vocês verem. Galera, eu vou começar logo o bambá porque não quero deixar o vídeo muito longo não. Esse aqui, tá vendo? Vou trocar esse coxinho e vou trocar o dali de baixo e o inferior. Só que o inferior eu não vou poder trocar hoje porque eu não tenho acesso. Vou botar o carro numa rampa e vou trocar. Beleza? Mas aí depois quando eu terminar de trocar, eu junto tudo e boto num lugar só. Certo, galera? Galera, espero que vocês... Eu também queria agradecer aí, galera, a todos os inscritos do canal. Beleza? Acho que são 1000 e alguma coisa, 1300 e alguma coisa. E sou grato por isso, por essa rapaziada aí que tá aí me acompanhando, beleza? Vamos lá, galera, vou abrir ali as peças, depois vou recomendar pra vocês, né? Ver se a peça é boa, né? E é isso. E rapaz, esse aqui acho que tá estourado, ó. Estourado. E é isso. Vamos que vamos, galera. Vem comigo, filhões, vem comigo. Pronto, galera, aqui abri as embalagens, tá? Aí os 3, ó. Esses dois aqui são os superiores e esse aqui é o inferior. Eu vou trocar esses dois hoje aqui, tá? Esse aqui eu vou ver se eu consigo trocar na rampa, tá bom? Vê que ele é fundido. Esses mancais aqui são fundidos, ó. Tomara que a borracha seja boa, viu, galera? Bom, vamos lá. Eu vou começar a desmontar ali pra vocês verem como é. Galera, eu vou ter que primeiro tirar a bateria. Eu vou ter que poupar a bateria, que eu só tô com 40%, você acredita, de bateria? Ah, galera, lembrando aqui, ó, como é calço do motor, você tem que botar aqui embaixo, ó. Eu botei um calço aqui na caixa de marcha, tá vendo? Na caixa de transmissão, perdão. Aqui, ó. Tá aqui, peraí. Pronto, tá vendo? Olha lá, tá vendo? Tem um calço com pneu aqui, beleza? Vou até chegar esse pneu um pouquinho mais pro lado aqui, pra poder resolver o problema. Vai ficar mais estável aqui, ó. Pronto. Vou pegar no aro aqui, pronto. Aí eu vou colocar vou descansar a caixa de marcha, a transmissão, para poder folgar aqui o coxinho e eu conseguir substituir ele sem o peso do motor. Vou fazer a mesma coisa desse lado aqui, tá bom? Galera, eu acho que eu fiz um vídeo aí anterior falando, né, desse problema que eu tava com os coxins, desmontando. Então eu vou tirar a bateria, vou tirar o módulo, tem que tirar esse parafuso aqui também, tá? Tirar esse parafuso aqui da bateria, certo? E depois eu vou tirar a bandeja da bateria, mas aí eu mostro pra vocês daqui a pouco. Fala, galerinha, já desmontei aqui tudo, ó. Ó o danadinho aí, galera, ó, gambiarrinha pra poder clarear, uma parafusadeira de torque, galera, muito bom, viu? Galera, os parafusos que eu usei aqui, ó, são todos 13, tá? Dessa região aqui. Os do coxinho eu vou descobrir agora qual é a nomenclatura. O que eu vou fazer, pessoal? Eu vou descansar. Vou descansar o coxinho agora ali na transmissão do carro, para quando eu soltar esse parafuso aqui, na verdade vai acontecer, quando eu soltar esse parafuso aqui a tendência do motor é descer, então eu vou pelo menos encostar aqui, né? Vou tirar o calço ali que vocês vão ver agora, tá? Aí, galera, ó, isso aqui eu vou deixar o link para vocês e vou deixar o link disso aqui também, beleza? O link da minha maleta, acho que já tem algum dos meus vídeos, mas se vocês quiserem é só me pedir, tá certo? Que eu compartilho para vocês. Valeu, rapaziada! Eu vou compartilhar porque esses materiais que eu uso, porque é o que facilita, né? Meu trabalho aqui. Lembrando que meu trabalho não é profissional, pessoal, tá? Eu trabalho, sou amador, né? Beleza? Sou técnico, né? De outras profissões, de outra profissão, mas na verdade sou técnico em metalurgia, né? Mas a gente acaba, com um trecho, a gente acaba aprendendo, acho, bastante coisa, né? Então isso vai ficando safo, né? Isso vai ficando, vamos dizer assim, expert em determinado tipo de coisa. Galera, eu botei esse cavalete aqui, ó, pra poder segurar o carro, tá? Enquanto eu tava trabalhando ali. Aí agora eu vou descansar, como eu falei pra vocês ali, ó. Vou abaixar aqui. Olha lá, galera, tô descendo, tá vendo? O carro vai descansar em cima da transmissão, tá? Espero que ele descanse, né? Se não descansar,
Ih, não vai descansar não. Vou ter que subir de novo. Eita, vou ter que botar um calcinho maior ali, tá? Pronto, galera. Botei mais uma madeira ali de calça. Você vê que tá bem próximo ali agora, tá vendo? Ó, você vê que tá bem próximo ali, tá vendo? Da transmissão. Galera, e o coxinho, ó, o outro, o inferior fica aqui, ó. De repente dá até pra me trabalhar nele, tá vendo? Vou ver, se eu conseguir ter acesso fácil a ele, eu troco ele ainda. Aproveitar que já tô aqui parado mesmo, né? Eu tô com maquinário. Bom, galera, vou descer aqui agora pra escorar o motor, tá? Vocês já pegaram o macete. Galera, eu tô aqui, ó, debaixo do carro, porque o carro tá com os 4 pneus, certo? Olha lá, ó, encostando lá, tá vendo? Deixa eu ver se eu aproximar um pouquinho aqui pra vocês verem. Ih, agora tá indo. Aí, ó. Pronto. Tá vendo encostando ali no motor? Pronto. O motor vai descansar naquele calço ali. Pronto. Deixei aqui. Aí se precisar, eu abaixo mais o macaco, tá? Vou botar esse calçozinho aqui, ó, de garantia, caso aconteça alguma coisa, o macaco ceda, tá? E é isso. Deixa eu voltar aqui pro normal. Pronto. Deixa eu voltar aqui pro normal. Pronto, voltei pro 1. Voltei pro normal. Beleza, galera? Vamos lá pra cima agora. Era a importância, viu? Se investir em ferramenta. Aqui, ó. Se eu não me engano, é 17 não. Aqui, se eu não me engano, é 16. Peraí. Não, galera, aqui é 16, ó. 16, certo? E aqui, acho que é 18 ou 19. 18 ou 19, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, ó. 17. A 17 não dá, então vou botar 19 aqui. Tá vendo? Por isso que é importante você investir em ferramenta. Que aí, ó, o que eu precisar aqui, eu tenho, tá vendo? Joguinho de ferramenta completo. Vale muito a pena, galera. Poxa, aqui eu vou fazer em casa, vou fazer rapidinho, entendeu? Não vou ter muito trabalho. Quer dizer, trabalho sempre tem, né, galera? Porque nada vem fácil, né? Mas a gente consegue contornar, né? Beleza? Deixa eu soltar aqui agora e daqui a pouco eu converso com vocês, tá? Aí, galera, pronto, iluminação, tudo certinho. Vou tentar soltar aqui, tá? Devagar. Pronto, soltou. Aqui, a partir do momento que eu soltei esse parafuso aqui, galera, o motor lá embaixo tá solto. Tá vendo que o parafuso até desceu, tá vendo? Ele até desceu aqui, certo? Vou botar o parafuso aqui. E agora eu vou soltar esses daqui. Deixa eu ver se eu consigo soltar com esse parafuso aqui. Não. Com 13 não, sem chance. Eu vou tentar com esse daqui, ó. Com o 17. Mas o certo aqui é 16, tá? O parafuso certo aqui, pra vocês ficarem sabendo. É porque eu não quero tirar na catraca. Aqui, ó, na catraca. Eu vou tirar o próximo agora. Pronto. E vou tirar o outro próximo ali, aquele lá. Certo? Ih, rapaz, bati aqui na bicha aqui. Vou botar aqui pra vocês verem melhor. Eu até consigo enxergar bem, mas eu acho que vocês talvez não conseguiriam ver bem. Vamos lá. Pronto. Galera, aqui, ó. Os dois parafusos estão soltos. O motor lá embaixo está devidamente calçado. O que eu vou fazer agora? Tentar tirar isso aqui. E tomar cuidado para não me acidentar, viu, galera? Porque o peso do motor tá aqui. Tem que ficar esperto, tá? Acho que tá faltando mais algum parafuso. Pera aí. Tá faltando mesmo, ó. Eu tirei esse parafuso aqui. Tirei esse. Falta esses dois aqui, ó. Esses dois laterais aqui, tá? Que eu vou descobrir qual é agora. Tem que ter ferramenta, tá? O parafuso fica aqui embaixo, ó. Eu vou iluminar aqui pra vocês verem ali, ó. Tá vendo? Um lá e o outro aqui do outro lado. Aí pra me botar a força aqui fica muito complicado. Aí se não tiver ferramenta,
fica difícil, tá? Galera, eu vou tirar aqui. Eu encurtei aqui, ó. Encurtei o cano aqui da minha máquina. E vou tirar, beleza? Bora, galera. Rapaz, tá chovendo horrores aí, ó. Bora, galera, que daqui a pouco eu vou trabalhar. Vou rodar. Vamos lá, vem comigo, filhões, vem comigo. Galera, ó, o parafuso fica mais ou menos ali embaixo, ó. Tô mostrando pra você mais ou menos onde fica, tá? E o outro fica nessa linha aqui, ó. Eu vou mostrar pra você aqui, ó. Pera aí. Fica nessa linha aqui de baixo e aquele. E o outro parafuso fica aqui, ó. Tá bom? Eu vou tirar aqui pra vocês verem. Quer dizer, não vai dar pra vocês verem, mas eu vou tirar ele. Certo? Aqui não vai dar pra ver. Vamos lá. Tá me matando. Consegui folgar com a chave catraca. Nossa, fico muito abaixado. Minha hernia dói pra caramba. Misericórdia, velho. Tô ficando velho. Galera, aqui ó. Eu usei a catraca. Porque eu não tava conseguindo ter acesso. Com esse aqui. E a 17 tava roletando. Aí eu tive que usar a chave da medida mesmo. Foi a 16. E o parafuso gira esse horário aqui, ó. Anti-horário. Pronto. Anti-horário. Beleza? Pra folgar. Pulo do gato, viu, galera? Não consegui usar a máquina. Usei essa chave aqui com o alongador. Que tá ali embaixo, ó. Tá aqui, ó. Vou tirar aqui pra vocês verem. Ah, galera, não vou tirar não. Ou depois eu filmo. Ele tá agarrado ali. Mas eu usei um alongador desse aqui, com a chave 16. Certo? Eu tirei a tensão aqui do mancal, até para o parafuso ficar melhor. Aqui é onde eu consigo tirar com a mão aqui. Deixa eu ver. Consigo tirar com a mão. Deixa eu iluminar aqui, para vocês verem melhor. Vou tirar com a mão aqui, o parafuso. O mancal já tá solto. Vou tirar aqui, galera, porque com a filmar e mexendo não dá certo não. Tirei o parafuso ali de baixo. Ó, com a chave, como eu já falei, né? 16. Aí agarrou aqui, ó. Aí eu vou bater o parafuso aqui pra soltar, certo? E atravessou aqui, não ficou muito legal. Mas galera, ó, se liga. Já que ele tá atravessado aqui, cuidado pra você, quando for tirar, não bater essa ponta aqui, ó, e matar a rosca, tá? Tá vendo que eu tô batendo aqui, ó, em coisas plásticas, que não vai danificar a rosca, tá? Certo? Pronto, soltou. Aí vou guardar agora aqui, ó. Vou tirar o próximo, certo? Flash, pra vocês verem aqui. Agora tá dando pra ver. Eu já tirei a pressão, né? E agora dá pra tirar com a mão aqui, ó. Parafuso, deixa eu ver se consigo tirar. Consigo aqui, ó. Mas como ficar ruim, eu vou tirar aqui mesmo. Aqui, pronto. Vou tirar aqui. Fiquei com as duas mãos ocupadas, é ruim, galera. Você não sabe como é que é ruim gravar mexendo e com a mão e gravando com a outra. Vou tirar aqui, mas já tá soltando já. Galera, tirei os 4 parafusos, tá? Aqui, ó, tô tentando iluminar aqui pra vocês o máximo que der. Tirei os 4 parafusos e agora é a melhor hora de tirar o mancal. Tirar aqui com jeito, viu, galera? Vou tirar ele aqui. Vou tirar ele com jeitinho aqui e falar pra vocês qual é o macete aqui de tirar, certo? Galera, pulo do gato, ó. O mancal não sai, tá vendo? Ó. Isso aqui os mecânicos aí não falam, viu, galera? Se inscreva no meu canal, galera, vale a pena. Pô, conteúdo de primeira aqui. Pode ser que na edição não seja a das melhores, mas o conteúdo é de primeira. Galera, aqui, ó. Ó, tá vendo? O mancal não sai de jeito nenhum. Mas ele não sai por causa desse parafuso aqui, ó. O que eu vou fazer? Eu vou levantar o carro para que esse parafuso, a caixa de marcha desça e esse parafuso liberte o mancal, tá? Mas daqui eu já tô vendo que o mancal tá rachado, beleza? Galera, não se esqueçam de se inscrever no canal. Olha o trabalho que eu tenho, rapaz, para poder fazer esses vídeos para você. O mancal tá solto, galera. Vou ali abaixar aqui, ó. Abaixar, não vou levantar. Só para vocês verem aqui. Ai, não pode ser, galera. Pulo do gatito também é cultura aí, ó. Tá vendo? Onde é que você vai ver passo a passo assim? Em um canal de mecânica. Porque os caras seguram o jogo, né? Pra que você não
não faça em casa, né? Se você fizer em casa, pronto, acabou. Acabou o sucesso dos caras. Acabou os clientes. Então, galera, lembrando, eu falo assim, mas não é desmerecendo o trabalho dos mecânicos não, viu? Dá um trabalho da poxa, as costas doem, pelo menos as minhas. E a dos caras também deve doer também, né? Com certeza. E não é brincadeira não. Isso aqui não, viu? Não é brinquedo não. Então vamos valorizar sim os nossos amigos mecânicos aí, beleza? E é isso. Se você não se sentir confiável, o que você faz? O que o pulo gatito, o que o filhão recomenda? Pague o seu profissional, beleza? Aí ó, já desceu o parafuso. Agora eu vou tentar tirar, vamos ver se vai dar certo. Se der, deu. Se não der, eu tento de outro jeito. Ó galera, isso aqui que tá atrapalhando, tá? Por isso que eu não tô conseguindo tirar o mancal. Galera, tô tirando a caixa de fusível aqui. Só não, tiro não, só tô movendo ela aqui pra criar um espacinho pra eu poder tirar o mancal. Só pro o mancal chegar um pouquinho pro lado, certo? E eu conseguir extrair ele. Pulo do gato, galera. Vem comigo, filhão, vem comigo. Vamos ver se vai dar certo. Essa aí vale a inscrição de vocês, viu? Quer dizer, tudo aqui vale a inscrição de vocês e o like de vocês, galera. Aqui, ó. O mancal tá fora. Saiu. Tá vendo? Tá fora. Vou mostrar pra vocês que ele tá trincado, que eu já vi. Galera, o segredo, o macete, o pulo do gato. Aproveitar fazer uma inspeçãozinha aqui, né? Ver como é que tá as coisas. Galera, o macete é descer isso aqui, ó. Descer e subir no carro. Lembra que eu calcei lá no fundo aqui, ó? Eu calcei aqui. Tá vendo? Eu calcei aqui. Pronto. Esse parafuso, ele fica travando o motor. Ou o motor não. O mancal. Ele fica travando o mancal. Então você não consegue subir com o mancal, porque o parafuso está aqui no meio travando ele. Aí o que eu fiz? Calcei o motor lá embaixo, subi o carro mais um pouco, por isso que eu botei um calço em cima do macaco ali, tá vendo? Aqui ó, botei um calço em cima do macaco ali, tá? Pra transmissão descer, o carro subir e o mancal ficar livre, certo? Agora a gente vai fazer a inspeçãozinha aqui, ó, pra vocês verem. No mancal. Aqui, ó. Até aqui eu já tô vendo que ele tá trincado, ó. Eu vou jogar esse saco fora aqui. Pera aí. Aqui, ó, galera. Aqui, ó, galera. Tá dando pra ver aqui? Que ele tá trincado. Esse lado aqui não tá. Mas esse lado aqui tá. Tá todo trincado. Eu vou ver se eu consigo gravar aberto aqui. Vou tentar. Eu consigo abrir aqui pra vocês verem o tamanho da falha. Aqui, ó. Ah, não sei, deixa eu ver até. Aí, ó. Se está dando pra vocês verem aí o tamanho da trinca aí. Tá dando pra ver? Aqui, ó. Aqui dá dando pra ver melhor. Tá vendo? Ali também, ó. Tamanho da trinca. Agora a gente vai colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Um novo. E tudo indica que esse aqui é mais reforçado, tá? Ó. Você vê que a borracha dele não é vazada, tá vendo? Ó, igual essa daqui, ó. A original é vazada, tá vendo? Ó, é vazada aqui, ó. Tem um buraco no meio. Aí aqui você confere a peça. Se ela é igual, tá vendo? Aqui é uma peça fundida, tá vendo? Então tudo indica que é igual, tá? Ó, ela não tem esse vazado aqui, tá vendo? Ó, igual aqui, ó, tem um buracão aqui. Eu acho que o motor vai ficar mais assentado. Beleza, turminha? Eu vou botar no lugar, agora é só fazer o inverso, tá? Botar no lugar e tirar os calços e descer, certo? Eu vou botar essa daqui, vou botar os parafusos para poder andar rápido, o vídeo não ficar muito longo. E é isso, espero que tenha dado bom aí pra vocês aprenderem. Aí, ó, o calço velho. Vou botar agora o calço novo, certo? Vamos lá.
Vem comigo, filhões. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like de vocês, se vocês estão gostando do vídeo. E é isso, certo? Vamos lá botar o calço novo no lugar aqui. Será que vai dar? Vai dar, vamos lá, hein, pessoal. Não sei não, hein. Não sei não, hein. Vai botar do mesmo jeito que tirou, que eu não me lembro mais. Só achar uma posição aqui que ela entra direitinho, certo? Deixa eu pausar aqui, que uma mão só não dá. Galera, pulo do gato, tá, galera? Assista esse vídeo todo, tá? Até o final. O que acontece? Tá vendo aquele parafuso ali? Ele desalinha quando você solta. Por quê? A tendência é o motor descer, certo? A tendência é o motor descer. Aí eu tive que fazer uma alavanca com a madeira. Vou mostrar aqui, ó. Presta aí. Presta aí. Tive que fazer uma alavanca. Isso porque eu trabalho sozinho, viu, galera? Fiz uma alavanca aqui, ó, tá? Aí fiquei debaixo do carro com essa corda aqui, ó, puxando pra poder a alavanca funcionar e botar o motor lá embaixo com calço no lugar aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Aí botei no lugar aqui, certo, galera? Fica muito atento pra isso, pra não desalinhar o motor, certo? Valeu, pulo do gato. Dica, hein, galera? Galera, eu tenho que ser muito franco pra vocês, tá? Deu muito trabalho botar o motor na posição. O que aconteceu? O motor, ele veio pra frente. Aí eu fiz o que? Desalinhou isso aqui, ó. Desalinhou esse parafuso. Aí o que eu fiz? Eu levantei ao máximo o carro, tá vendo como é que ele tá levantado? Pra levantar a carroceria. E calcei o motor, tá vendo? Fui calçando o motor com vários dispositivos técnicos aqui, ó. essa cantoneira, calcei com a madeira até chegar na altura que eu conseguisse alinhar esse parafuso aqui no meio, tá? Do calço do motor. Galera, demorou acho que 1 hora, velho, pra me fazer isso, porque eu não sabia como alinhar. Então, cara, eu quebrei a cabeça, viu, galera? Vou ser bem franco pra vocês. Quebrei muito a cabeça. Mas enfim, consegui no final resolver. Agora eu vou instalar aqui pra vocês verem. Confesso que eu achei que fosse ser mais difícil. Ou mais fácil, tá? Mas não foi, tá? Não foi tão fácil quanto eu imaginava. Tá alinhado aqui mais ou menos, tá? Agora eu vou ter que alinhar o mancal, tá? Ele não tá alinhado, pessoal. Nem tudo são flores, tá? Galera, aí ó, deu certo, calcei o motor, fiz aquilo que eu falei com vocês e agora já botei os parafusos na posição ali, tá vendo? Agora eu vou travar, depois vou apertar, beleza? E fim de faina. Ali ó, fui descendo o macaco e descendo o motor na posição, certo? Vem comigo, filhões. Essa última dica aí, galera, foi pulo do gato, viu? Rapaz, isso aí a galera não ensina não, viu? No YouTube não, viu? Pode ter certeza. Que esses pulos do gato que eu tô dando pra vocês aqui, poxa, vocês não vêm em lugar nenhum. Vamos lá, vem comigo. Graças a Deus, o último parafuso. Vou apertar aqui, ó, pra vocês verem. Último parafuso apertado. Não vou apertar muito para não estourar lá embaixo, certo? Aí agora tá tudo no lugar aqui, imagino eu, né? E vamos que vamos, galera. Mancal no lugar, substituído. Agora falta esse outro aqui, ó. Mas aí vai ser outro vídeo, beleza? Vem comigo, filhões, vem comigo. Agora eu vou montar tudo aqui no lugar e cair fora, que eu tô cheio de coisa pra fazer.